E aí, rapaziada, bem-vindos a mais um vídeo do canal Terrorsauro. No vídeo de hoje jogaremos F-Rock 2 Race of Champions. Então vamos nessa, galera, vamos aqui no Grand Prix. Nós já jogamos o 1, se você não viu, eu recomendo que você veja. Vamos aqui na primeira opção, vamos escolher aqui as opções. Então vai ser aqui, ó, tem até uns efeitinhos muito loucos. E tem menos letra do que tinha antes, né? Então vou botar aqui, ó, cabe terror certinho. Os caras fizeram esse jogo pensando na minha pessoa. Terror, beleza, grupo C. Vamos em corrida. Temos aqui a qualificação. Qualificação, número de voltas. Tá, vamos deixar duas voltas aqui, é o padrão. No outro, no primeiro jogo também era assim. Esse aqui é o 2, né? E vamos aqui no Qualify, galera. Vamos ver qual é que é. Opa, não é Fórmula 1. Eu achei que ia ser Fórmula 1. Rapaz, isso aqui tá lembrando muito Top Gear, hein? Olha, caraca, vida de macho. Lembra muito Top Gear isso aqui. Deixa eu falar pra vocês. Top Gear, não, mistura Top Gear com F-Zero. Top Gear e F-Zero louconamente, guys. A pista é bem curtinha, bem na tranquilidade. Mas eu tô achando, galera, que aquele jogo do F1 ROG que a gente correu, ele não tem nada a ver com esse daqui. Eu acho que aquele que eu joguei, na verdade, não é o jogo mesmo. Como eu peguei essa lista de ROMs aqui da internet, talvez o cara tenha colocado o nome do jogo errado. A pessoa que criou a lista, né? Pode ser também, guys. Vamos ver aqui o que a gente vai conseguir. A gente tá 350, 343 por hora. E terminou. É, terminou, ele controla sozinho. Bem estranho, pra falar a verdade, né? Parece tudo ali de Fórmula 1, a gente correu com um carro diferenciado. É, aquele carro ali, ele lembra as corridas Le Mans, na verdade. Aquele estilo de carro. Então vamos agora pra corrida, galera. Agora é Cabo Vuca. Vamos ver qual é que é. Ah, não tava em último, achei que eu tava em último. Alguém bateu em mim. Marca uma bandeirinha ali atrás. Opa, bateu em mim, bateu em mim. Não quer dizer nada não, mas bateu em mim. Sai daí, seu feio. Vamos passando. Cara, mais frenético isso aqui, hein. Só faltou o choquinho quando a gente bate na parede. Aí ia ser tudo F0. Aqui, correndo de noite. Gostei do gráfico. O gráfico é interessante, apesar de ser um, né, gráfico de Super Nintendo, mas é um gráfico muito interessante da cidade. Eu sei daquela background ali de fundo. É, vamos tentar fazer sem ferrar, galera. Sem bater. O ruim é que o cara bate na gente. Aí ferra demais. Ó, tô em 12º, a posição que eu larguei. Última volta. Pegando aqui o estilo do jogo. Pegando a manha. É pra lá, seu feio. Tranquilidade. Bater ali, pegar um. Sai. 10ª posição, é. Recuperamos duas, galera. Largamos em 12º, chegamos aí em 11º. Não sou eu que tô controlando, tá? Out of the running. Não conseguimos nenhum dinheiro. Isso aí é game over. Tem que terminar no pódio. É isso mesmo. Tem o Vakura, o Garner, o Trollen, o Terrorsauro. Beleza, conseguimos uma posição, recuperamos posição, achei interessante. Vamos correr de novo, galera, vamos ver qual é que é. Será que vai na mesma pista, cara? Eu não queria ir na mesma pista. Ou ele vai escolher outra pista? Seria legal se fosse outra pista. Não, ele escolheu a mesma pista, galera. Vamos ver qual é que é. Gol. Agora que eu tô sozinho, deixa eu ver se eu consigo concentrar aqui pra não bater, galera. Ver se a gente consegue fazer a boa aqui. Tá, aqui é tranquilo. Aqui é tranquilo também. Vamos ver. Beleza. Ah, a última ali é mais fechada. Agora olhando no mapa ali eu entendi o circuito. Essa daqui, ela tem uma reta e ela não é curva toda. Ah, compreendi o circuito. Interessante, interessante. Nossa, essa batida aqui é pra acabar. Bati uma beiradinha de nada.
Vamos ver. Tá, fizemos 50. A melhor foi 22,68. Vamos ver se a gente pegou uma posição legal. Ó, ficamos em sexto. O tempo da pista é 21. Então a gente tá um pouco acima aí. Vamos ver com a galera então quanto é que vai ficar. Como nós vamos ficar nessas posições aqui. O vermelho já acelera que o verde é em seguida. Nem dá tempo. Galera passando nós aí. Eu acho que eu não tô com o carro mais forte, de repente. Fala, seus feios. Sai pra lá, sai pra lá. Sai pra lá, roxinho. Maldito. Ah, esse roxinho vai incomodar nós, hein. Nossa. Vamos lá, galera. Vamos lá, galera. Ai. Sai pro lado, seu maldito. Nossa, galera. Fica uma bandeirinha pra indicar onde é que o cara tá. Aquela bandeirinha ali chama muita atenção. Sai pra lá. Pra lá, seu feio. Aí, passamos. Tamo em décimo. Nossa posição era sexta, galera. Nós perdemos muita posição. Acho que a gente não vai conseguir fazer a boa. Isso daqui é tranquilo, que essas duas curvas aqui são tranquilidade. Vai bater o cara ali, maldito. Sai, para de bater em mim, seu feio. Ai, quase, galera. A curva aqui ela é bem fechada. Beleza, conseguimos fazer a curva. Vamos lá, vamos lá. Última volta, né? Final lap. Ah, não, terminou. Achei que eu tava na última volta. Terminou, galera. Terminou. É, não conseguimos. Guys, joguinho interessante, dificilzinho pra caramba, pra falar a verdade, mas achei muito interessante, acho que vale a pena aí você testar o game. Galera, vou ficando por aqui, não esquece, deixa o seu like, compartilha o vídeo, se inscreva no canal pra não perder os próximos vídeos e se você quiser ajudar, seja membro aí do canal, beleza? Valeu galera, até mais e fui!